Olá, muito boa tarde. Hoje é dia de estreia A Indústria Está On. Um programa FIEG, SESI, Senai e IEL que vem mostrar para vocês as boas notícias da indústria, da indústria do estado de Goiás. Vai mostrar que a indústria está presente em tudo: a indústria está na educação, a indústria está no lazer, a indústria tá na sua casa, está nesse momento agora conversando com a gente. Então, a indústria está presente em tudo. E é um espaço para a gente contar as boas notícias para você. E hoje é dia de estreia. E dia de estreia tem que ter convidado especial. O nosso presidente da FIEG, da Federação das Indústrias de Goiás, Sandro Mabel. Boa tarde, presidente. Boa tarde, Sandra. Boa tarde a todos os nossos telespectadores é, que fazem companhia para nós. Nesse programa, a indústria está um. Vai ser um programa muito legal um programa. É, muitos temas e vocês para os próximos programas podem sugerindo temas também. A Sandra só esqueceu de falar que a indústria está na solidariedade também. Nós temos aí, durante esse período de pandemia, trabalhado muito para ajudar aquelas pessoas que têm passado fome, que têm passado dificuldades e que precisam ficar em casa para não ficarem doentes. Então, nós tivemos aí a FIEG Solidária, nós vamos falar dela também daqui vamos a pouco. Vamos falar né? muito da FIEG e Mais Solidária. Vamos lá, muito bem, Tá bom, Sandro. Então, o nosso bate-papo começa daqui a pouquinho é um tempinho de rodar a vinheta e a gente começa com essa conversa com o presidente da FIEG, Sandro Mabel. Obrigado por vocês que estão hoje aí com a gente, nos assistindo. Vamos lá é a inauguração do programa. Estamos de volta, rapidinho, presidente Sandro Mabel. Esse programa, esse espaço aqui, foi uma encomenda do senhor Muito aqui para a nossa assessoria de comunicação. A ideia é contar coisas boas da indústria goiana. E a indústria goiana tem muita coisa boa para mostrar, né? Muito coisa, muitas coisas boas. A indústria tem é, se preocupado em crescer o estado de Goiás e a nossa Federação das Indústrias, a FIEG, o SESI, o SENAI, é, tem se preocupado em crescer você. Que estuda nas nossas escolas, você que trabalha na indústria, mesmo você que não trabalha, mas tem alguma influência da indústria. Então, isso nós queremos contar para todos vocês com tranquilidade, num bate-papo gostoso aqui, e contar essas novidades. Então, toda semana, né, Sandra, teremos uma novidade, é toda segunda-feira às 5 horas da tarde. Toda segunda, às 5 é, horas. É, mas poderá pode ser assistido a qualquer momento na nossa. Na, tanto é, fica arquivado ali no nosso YouTube, do Sistema FIEG, e também por podcast. Nós estamos nas principais plataformas streamer. Muito bem, você vê só, né? Pod, podcast, <laughs> é, plataforma, não sei o quê. Quer dizer, eu já estou meio velhinho, já não estou sabendo 100% isso tudo. Mas vocês que são jovens, é, se gostarem do programa. Também é, fale para os seus amigos que podem assistir nas nossas plataformas, não no nosso YouTube, que está arquivado, <laughs> ou então no nosso podcast, nas nossas plataformas, estaremos à disposição também. É isso aí, presidente Sarnabel. O senhor vem de uma trajetória muito é, empresário, o senhor é, é empresário no ramo de alimentos, empresários de, é, tem fazendas, ramo de casinicultura. Isso, sou criador de camarão. Criador é um de camarão. Bom. E mas, além disso, o senhor foi deputado turismo federal, também, turismo. nós mexemos com turismo, com empreendimentos. Como que está sendo para o senhor ser presidente da Fieg? É, tem sido uma coisa interessante. Primeiro porque indústria, eu nasci dentro da indústria. Pra vocês terem uma ideia, meu berço, quando meu pai tinha uma pequena padaria e eu nasci é, minha mãe também trabalhava lá. Como não tinha jeito de levar o berço, e nós éramos pobres, não tinha jeito de ter dois berços. Então eu tinha meu bercinho em casa, quer dizer, pelo menos contava que eu tinha um berço em casa. Mas lá na padaria, quando eles me levavam para lá, eu dormia no meio do saco de farinha. Então, minha mãe botava, meu pai botava dois sacos de farinha, assim, um deitado, e aquele era meu berço. Para mim, é, é dormir. Então, eu nasci misturado na farinha, misturado na indústria. É por isso que me paixão por indústria é tão grande. E a indústria é um dos lugares que melhor pagam os, os salários, os funcionários, de uma maneira geral. O salário da indústria é melhor. E quanto mais capacitada a pessoa estiver, quanto mais cursos técnicos, que é o que nós fazemos aqui muito no Senai, no SESI, é, no IEL, mais... É, tem oportunidades dentro da, da, da indústria. Então tem sido uma experiência interessante, porque primeiro que eu me relaciono com todos os setores das indústrias, coisa que eu também já tive bastante relacionamento em função de ser deputado, como era um deputado voltado para a, a indústria, pela geração de emprego, meu trabalho sempre foi na geração de emprego, eu conhecia bem. Mas eu estou me realizando numa coisa que eu nunca é, trabalhei lá dentro dos meus 24 anos de política, que foi a educação. A educação tinha uma bancada, sempre teve uma bancada em Goiás que tratava da educação. Então, você não tinha gente tratar todos os assuntos. Eu tratava muito da área de geração de emprego e de infraestrutura, construir ferrovias como a Norte Sul que nós ajudamos muito a construção, construir aí uh, as nossas rodovias, duplicações de, de rodovias federais importantes como aquela aqui de Goiânia para para Jataí, de Goiânia para Itumbiara. De, de, Aná, de Anápolis até Brasília, porque quando eu fui eleito deputado, de Goiânia até Anápolis já era duplicada. Mas de Anápolis até Brasília, e assim tantas outras é, rodovias que nós fizemos, arrumamos, ampliamos a Belém-Brasília e outras tantas, e na área de infraestrutura de uma maneira geral, fizemos pontes interligando os estados, é, fizemos, é, como eu disse, ferrovias e, e ampliando essa coisa toda, mas eu nunca tinha mexido com educação. E hoje aqui no SESI, no SENAI, principalmente, que tem é, essa educação profissionalizante, eu sempre gostei muito de educação profissionalizante. Você não sei se você sabe, mas eu quando era menino aí dos 13 anos até lá, não sei até que idade, eu fiz 384 cursos. Eu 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 eu, eu, eu na vida eu sempre dormi muito pouco. Eu a partir aí, talvez os 18 anos de idade, eu dormia em média duas horas e meia por noite. Duas horas, duas horas e meia, e isso foi minha vida toda. Até alguns anos atrás, há quatro, cinco anos atrás, quando então eu fiz uma opção, porque estou ficando mais velhinho, né? Então eu fiz uma opção por começar a dormir uma hora a mais tal, e hoje eu já durmo aí umas cinco horas, e, e alguns dias seis horas, e eu. É, acabei casando novamente, minha mulher gosta de dormir, então tem dia que eu durmo sete <laughs> horas, eu olho pro reloginho e falo assim, meu Deus do céu, como é que eu vou ficar nessa cama aqui sete horas, <laughs> mas eu levanto no meio da noite e, e vou me tocando, mas essa, essa, esse negócio de dormir pouco, ele tem uma desvantagem, mas tem uma vantagem, o, o dia fica maior... Então, eu conseguia fazer alguns cursos desses, profissionalizantes, cursos técnicos, que me deram um embasamento muito grande para mim vir a ser presidente da Mabel com 24 anos. Eu tinha com 24 anos, Sandra. Antes de eu completar 25, eu era presidente da Mabel, eu já era casado, eu tinha três filhos. Pensa só que pressa. É, é, mas isso tudo foi importante para a minha vida. Mas o que mais, o que mais é, assim me deu força... Para crescer, para ser presidente de sindicato, para ser presidente da Mabel, para ser presidente é, de uma série de coisas que eu fui atualmente estou na FIEG, foi exatamente esse embasamento, com cursos de todas as áreas. É você estudar, é você ter conhecimento. O conhecimento é o único bem que ninguém tira. Só Deus se te levar embora. Mas fora disso daí, ninguém tira. Então a FIEG tem dado para mim é, essa oportunidade. E nós temos aplicado muito nas nossas escolas. E nós vamos falar daqui a pouquinho sobre isso também. Vamos falar sobre isso, mas é, só pegando esse gancho aí, como é que você vê, você que fez 384 e... 84 cursos... <laughs> Se falasse que é 400, é quando que gente E ver hoje que a manchete, na, nesse final de semana, o Jornal o Globo traz uma manchete falando que nós podemos ter um apagão de técnicos por falta de pessoas técnicas qualificadas. qualificadas. Sandra, isso nos preocupa muito. Nos preocupa e nos estimula. Alguns dias atrás eu conversava com o nosso time aqui é, que elabora os cursos, a nossa diretoria de educação, o nosso diretor é, Paulo Vargas, e passava algumas encomendas para eles. Dentro disso daí, é, a formação de pessoas técnicas na área de TI, na área de informática. Nós temos uma necessidade em Goiás enorme, mas não é em Goiás é no Brasil. Então nós estamos montando um supercurso de TI é, EAD, né? Então é mais fácil porque pode ser feito à distância e estamos também deveremos é, organizar em algum momento para que ele tenha uma parte prática também usando é, outra, as nossas escolas e em outros estados também as escolas do, do SESI e do SENAI que possam ter nesses estados. Sandra, eu fiz uma meta que em quatro anos nós vamos formar 100 mil pessoas na área de TI. 100 mil. Nós não estamos falando de formar mil, não. Estamos falando de formar 100 mil pessoas. Quem sabe você vai ser um deles. É, essa UTI é muito importante, por quê? A TI é informática ela está em todas as ações, todas as ações que nós precisamos e principalmente na indústria 4.0. O que é 4.0? É a revolução industrial continuando indo agora para a fase é, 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 da informática, da do uso da automação e tudo mais. Então essa indústria 4.0 vai precisar cada vez mais de técnicos em TI. É o que nós vamos formar, ajudar a formar esses técnicos. Hoje, é, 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 esses dias eu almocei também com o presidente do sindicato. As indústrias farmacêuticas me traziam uma preocupação enorme que as indústrias farmacêuticas de Goiás e do Brasil como um todo. Elas são, empregam 14 mil funcionários em Goiás e quase 150 mil no Brasil. Tem uma dificuldade enorme na formação, porque a indústria farmacêutica tem um monte de protocolos. Você não pode entrar numa indústria de qualquer jeito, tem protocolo de limpeza, tem isso, tem aquilo. Então nós decidimos fazer. Uma, em Anápolis, onde está a maioria das indústrias farmacêuticas, nós iremos fazer uma, uma base nossa, iremos fazer um centro de treinamento para a indústria farmacêutica lá na nossa faculdade Roberto Manche. É, mas é um curso técnico, são cursos técnicos. Mas esses cursos nós também queremos ampliar para o Brasil como um todo. Porque hoje as pessoas às vezes não conseguem ir na escola fisicamente, mas conseguem ir via EAD. E como nós aprendemos a fazer reunião por, por à distância, por vídeo e tal, essa parte também é muito importante nós é, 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 trabalharmos. Então eu, fiquei, eu fico muito é, é, é motivado com essa questão da indústria, Sandra. E cada vez mais nós estamos aplicando esse dinheiro. Você vê aí o nossa, nosso time, é, esse final de semana nosso time de robótica, ganhou César. um monte do, do César. Tá com tá, tá, um bonezinho que eles deram para mim, um bonezinho <laughs> bonitinho. É o é, César que não sai da cabeça. É o César que não sai do meu <laughs> pensamento. É, é, esse, esse nosso time de robótica, uma garotada espetacular. Que vai é, é, cada vez mais é, crescer e nós queremos crescer. Então, estamos colocando muito dinheiro nessa área, nós estamos economizando em outras áreas, mas colocando nessa área de, de educação é, muito dinheiro para que, é, que esses garotos possam sair bem formados, é, para que possam trabalhar nas indústrias, possam é, é, preencher esse vazio que existe. Então eu tenho lutado muito com as grades escolares, eu tenho falado, gente, não adianta a gente ensinar muita história, porque ninguém hoje mais decora história, o cara vai no Google, dá um Google e sabe tudo que aconteceu, história, geografia e outras coisas, mas nós queremos ensinar geografia com, como ciências, eu não quero ciências ensinar o peixe, que o peixe é assim, sabe? não, vamos montar um peixe robô que nada, que faz, que a garotada se interessa naquilo, ele vai ver como é que é, o, como é, que é a espinha do peixe, como é que ela Funciona, que ele vai montar um, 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 um peixe. Então, tudo isso daí é, vai fazer com que as nossas escolas é, continuem cada vez mais formando campeões, como nós falamos e temos formado. Essa garotada é, foi tricampeão é, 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 numa das maiores dis disputas de robótica no Brasil, contra 20 mil pessoas que participaram. É, eles ganharam pela terceira vez seguida a construção de um robô espetacular. Então, é, é, essa meninada que nós estamos treinando. Porque é, todas as nossas escolas agora elas passam a ser trilingüe. O que é trilingüe? Outro dia eu falei: estuda português, inglês, e o cara falou: e chinês. Não, não, não é chinês que nós vamos. Nós vamos é, a terceira língua nossa é programação. A linguagem é, universal. Exatamente, a linguagem onde o seu filho, você ou uma criança, ela entra no primeiro ano e começa a aprender um pouco de empreendedorismo, começa a aprender um pouco sobre finanças. No primeiro ano, pequenininho. E começa a aprender a programar computadores. Essa é a linguagem do futuro. Tudo vai ter programação. Então, essa garotada nossa vai aprender muito inglês, porque para programar precisa saber falar inglês, e ao mesmo tempo vai aprendendo a, a, a programar é, computadores também, o que vai dar um diferencial muito grande. E aí, é onde eu digo que 70%, 80% dos nossos alunos vão sair da escola, Sandra, é, com emprego, já empregados, porque nós iremos formar os melhores. É, hoje, hoje o índice de empregabilidade do Senai já beira 80%. É. Então, assim. Então vai ser 110. <laughs> é, porque a, a pesquisa da CNI diz que em dois, três anos, nós teremos uma demanda por formação técnica de 300 mil vagas. É. Então. É, só em TI é, existe um déficit de 28, quase 30 mil vagas por ano é, no Brasil, só é, em, em TI. Então, nós temos que formar cada vez mais técnicos. Eu tenho falado muito. E eu vivi isso também. É, a universidade é muito importante, mas a formação técnica é o mais importante. Olha, você forma um bom técnico, tem um, os que saem das nossas escolas, craques, gente craque. O cara já sai empregado. Aí ele vai trabalhar, já ganhando um dinheirinho melhor, porque ele tá formado, bem formado, e já entra ganhando um dinheirinho melhor. Ele ganha aquele dinheiro melhor, ele já começa a comprar as coisas que ele quer comprar, ele começa a, a, a já tocar a vida dele para frente, muito jovem. Daí, dois, três, quatro anos, ele já sabe qual faculdade que ele vai cursar. Porque ele já trabalhou, já sabe, ele vai cursar aquela faculdade certa. Tem muita gente preocupado. Você pergunta: o que, é que você vai fazer? Ah, não sei, eu vou fazer faculdade. Não, mas faculdade o quê? Às vezes não sabe o que vai fazer de faculdade. Então. Hoje nós temos aplicado muito, apesar de nós termos faculdade também nas nossas escolas, mas nós temos aplicado muito na formação técnica. Aí daí para frente, dois, três anos, você mesmo paga a sua faculdade, você escolhe a melhor faculdade que vai melhorar ainda mais a carreira que você já aprendeu no nível técnico. Você vai é, formando e quem sair para frente, faz aí uma pós, faz outras coisas também, mas tudo no seu tempo. O importante é formar. Os Estados Unidos e a Europa, cada vez mais têm voltado para a formação técnica, uma formação técnica que muitas vezes ela é mais forte do que, a, do que a faculdade. Nós temos inclusive aqui no nosso YouTube, no nosso canal, uma entrevista com o João Vitor, ex-aluno SESI, e que é, foi para os Estados Unidos, mostrou o projeto dele lá, voltou e hoje é, é trainee da Ambev, está viajando o mundo Olha aí. A pela, pela Ambev, trabalhando, por quê? Porque fez uma educação por projetos, uma educação no SESI. O senhor falou em investimentos, falou que. Porque as escolas SESI elas são tecnológicas, elas são modernas. Os laboratórios Senai são laboratórios modernos. E o senhor falou em investimento. Quanto que o senhor pretende investir esse ano ainda nas escolas SESI? -SENAI? Nós devemos investir de 15 a 20 milhões ainda, porque essa parte técnica ela é muito rápida. Então, é, não adianta você. É, falar assim, não, eu vou ensinar um menino na nossa escola lá em Catalão, ou na nossa escola em Anápolis, que tem automotivo, eu vou ensinar eles um motor a combustão, carburador, gasolina, isso não existe mais. Ou, ou, ou o modelo é híbrido, o ou elétrico. ele é elétrico, então nós temos que formar nas nossas escolas, e isso que nós estamos trabalhando para quê? Eu preciso, o menino que entrou na minha escola hoje, com 6, 7 anos, eu tenho que formar ele para daqui a 10 anos. Então eu tenho que saber o que, que eu tenho que começar a ensinar ele hoje, que é o que vai acontecer daqui 10 anos. Então nós temos um conselho, estamos é, é, cada vez mais aumentando esse conselho, pessoas que possam enxergar lá na frente o que nós vamos ensinar hoje. Que aí, quando ele chegar lá na frente, não adianta eu ensinar hoje o que está se todo mundo ensinando hoje. Não, e nós temos que ensinar o futuro. Campeão, você tem que treinar ele para ele chegar lá na frente onde ele vai chegar. Então essa é a, é a nossa visão principal. Agora também é muito importante que esses alunos eles tenham contato com a indústria, que eles tenham oportunidades ah, dentro da indústria. É o IEL faz essa ponte, mas é importante também que os empresários, ao conhecerem esse, esses projetos desses alunos, cheguem lá e e deem oportunidades para esses meninos. Isso, nós temos batido bastante em cima disso aí. Os industriais, de uma maneira geral, que levam a meninada para visitar as empresas, as nossas escolas têm procurado isso daí. E mais do que isso, quando entra no nível médio, que são os três últimos anos do nível médio, que ele está fazendo um profissionalizante, a empresa já escolheu: ó, eu quero aquele menino, aquele aquele outro que já estão voltado então nós vamos treinar ele para ele trabalhar, sei lá, eu, na Mitsubishi, na Caoa, na Coca-Cola, dentro da. Aquela função que eles vão ocupar. Eles vão operar máquinas, eles vão mexer em, em, em sistemas integrados, eles vão ser programadores, enfim. Esse é o trabalho que nós estamos fazendo para que a garotada já comece a viver em indústria é, é, logo ainda quando ela está na escola. Aí quando ela sair, ela já está saindo para a indústria certa, com um salário bom, e vai começar o seu trabalho a partir do terceiro ano. Ele está enfiado já dentro de uma indústria e toca para frente. Então, experiência interessante, Sandra, que nós. É, é, fizemos na Amabel quando eu estava lá nós pegamos lá a Amabel tem um conjunto de funcionários que moram os funcionários duzentas e tantas casas fui eu que fiz porque eu achava o pessoal trabalhava lá para nós e vivia numa condição muito ruim aqui 40 anos atrás lá na minha parecida de Goiânia era uma vida difícil para aquelas mães que trabalhavam lá com a gente largar o filho de qualquer jeito então nós fizemos um conjunto habitacional para esse povo morar lá foi muito bom e dentro desse conjunto habitacional, as crianças foram crescendo. Os pais vão ficando mais tempo aí. O pai e a mãe trabalhavam na indústria. E nós começamos a estimular que as crianças fossem trabalhar lá também. Crianças que eu falo acima de 16 anos. E eles faziam um estágio. E nós montamos turmas de é, manutenção elétrica, manutenção industrial, mecânica tal. Sandra de Deus. Esses meninos tinham que trabalhar quatro horas por dia. E depois tinham que ir para a escola, né? Não, e para tirar esses meninos de dentro da fábrica? Não, tinha menino lá que tinha que chipar o moleque para achar, porque ele escondia para não ir embora para ficar dentro da fábrica. Nós falávamos, Ó, oh, você vai ser demitido, menino, se você não for é, para a escola, não for estudar e tal. Por quê? Porque o menino cria um interesse, aquilo ali vai, vai despertando. Então, aí ele está longe da droga, está longe de más influências, ele está aprendendo a trabalhar. Eu comecei a trabalhar com 13 anos. Estou gordinho, bonitão, tal. bonitão é por minha conta. Minha mãe falava isso para mim. Minha mãe falava, nossa, filho, você está tão bonito. Né? É só ela que falava em todo lugar. Eu vou, eu vou falar do que eu escutei dela. Mas é, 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 eu comecei com 13 anos. Eu carreguei saco de farinha, porque nós éramos, como eu disse, pequenos e mesmo assim fomos crescendo devagar. Eu amassava massa para fazer biscoito, eu amassava estudo tudo. Tal. Então, isso daí. Me fez na vida um homem sem, sem medo de trabalhar, com coragem de enfrentar adversidades. Então, é, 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 você de uma federação de indústrias dessas aqui no momento de pandemia, indústria quebrando, você tendo que correr, socorrer, ou, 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 às vezes os governantes querendo fechar tudo, fazer lockdown e o cara tem conta para pagar, é um desespero. Então, essa formação me deu uma, uma têmpera mais forte. E me deu a condição de que eu pudesse ajudar. A resolver as coisas na hora certa. Presidente, o senhor falou desse perfil aí do senhor. E a gente vê muito isso. Porque, por exemplo, hoje em dia, é, a gente vê que, que, que as crianças, os jovens, eles não têm muito essa capacidade de lidar com frustrações, lidar com problemas. E as escolas saias trabalham muito isso. Essa capacidade muito. De, de resolver problemas. Isso. É o tal do maker Espaço maker. Espaço maker, maker que é mão. Re... É, como é que chama? Hands-on. Hands-on. Hands é, tá vendo? Hands-on, <laughs> podcast. É, nós estamos aí. Eu vou ficar moderninha até. É, é, o que é o Hands-on? É, é, é você criar. É a educação com menino aprendendo a resolver problemas. Você não estava mais cada um na sua carteira, ali na, na sua mesinha, fazendo, abrindo livrinho, decorando a, a data que foi que descobriu o Brasil, os Estados Unidos, como é que chamava as caravelas do Cristóvão Colombo. Não é mais isso. É trabalho em grupo. Vem o problema, se dá a decisão em grupo, todos participam, fazem. Então, essa é a parte que a robótica também cria muito isso. porque quê? Porque a robótica é um time. Não é um só que faz, é um time. E, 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 e a nossa. E a nossa parte de, de EBEP, que é a formação mista, né? o colégio normal mais o colégio profissionalizante, tem muito esse hands-on. Por quê? Porque a criança, a, o jovem, aprende a, a, a trabalhar fazendo. Foi assim que eu, que eu, que eu, que eu aprendi também. É diversidade todo dia. Então, eu costumo dizer que minha vida. É um mar de problemas, não é de rosas. Mas é o que a gente gosta de fazer e faz. Eu não tenho problemas pessoais, graças a Deus. Mas eu tenho problemas é, que todo dia surge um problema aqui, outro ali. Se você vai é, resolvendo isso, resolvendo aquilo, para mim vim gravar aqui agora ao vivo, gravar não, estamos aqui ao vivo. É, é, é... Eu tava, tive que deixar uma reunião com um baita de um problema lá também, deixou com o vice-presidente. E vamos tocar, porque eu não podia deixar de estar aqui, né? Afinal de contas, a nossa indústria está on e eu também estou on. O, o on presidente também com vocês. tem que estar tá on, né, presidente? <laughs> presidente, nós vamos agora para um rápido intervalo e a gente volta para falar de solidariedade. Esse intervalo aqui a gente fatura, é? A gente fatura porque. Fatura. É, é... É intervalo ah. nosso, é das escolas SES. Ah, mas é, tá vendo <laughs> esse negócio Vamos falar de, de festa. É intervalo de graça, já já não vamos botar preço nesse intervalo. <laughs> Há 70 anos, nós da FIEG, Federação das Indústrias do Estado de Goiás, do SENAI, do SESI e do IEL, somos campeões na transformação deste Estado, das famílias goianas. Mesmo com a pandemia, a gente não parou. E estamos aumentando os investimentos nas escolas e unidades de formação do Senai e do SESI. E a gente criou o projeto FIEG Mais Solidária. E distribuímos toda semana alimentos, produtos de limpeza e máscaras de proteção. Aos 70 anos, o trabalho não para. Tudo isso para fazer de Goiás um estado campeão de qualidade de vida para você, para o seu filho e para sua família. Federação das Indústrias do Estado de Goiás, com Senai, Sese e IEL. 70 anos de lutas e conquistas. 70 anos formando o um Estado campeão. 70 anos fazendo o bem. Eles adoram descobrir, nunca param, sempre surpreendem. Seu mundo é de outro planeta. Estão aqui para aprender, mas na verdade, a gente é que aprende com eles. A ganhar, a perder, a continuar. Porque é assim que os campeões fazem. E o seu lugar é nas escolas SESI. Matricule seu campeão para o segundo semestre, do infantil ao ensino médio, com aulas de robótica e mensalidades acessíveis. Escola SESI, formando campeões. Venha se profissionalizar no Senai número 1 um do Brasil. O Senai de Goiás é o primeiro lugar entre os Senais de todo o país. Se você quer ser um profissional de primeira, não perca tempo. Comece agora o curso que mais combina com você e seja um profissional número 1. Um. Quando a oportunidade vira conquista e as lições reconhecimento, você realizou seu sonho. O IEL Goiás oferece formação de carreira e qualificação para impulsionar a trajetória de quem quer brilhar no mercado de trabalho. Com foco em inovação e indústria 4.0, o IEL forma profissionais com o programa Jovem Aprendiz e oferece estágio nas melhores empresas. É por isso que o IEL Goiás não sai da cabeça do goiano. Estamos de volta com o nosso programa A Indústria Está On, o programa que mostra que a indústria está em tudo. Hoje recebendo na nossa estreia o presidente da Federação das Indústrias de Goiás, o presidente Sandro Mabel. Presidente, o senhor está bem atuante nas redes sociais e, ultimamente, o senhor tem se manifestado muito duramente em relação à reforma tributária. Por quê? Porque ela é ruim. Eu fui relator de uma reforma tributária, onde nós fizemos uma reforma tributária que você tomava as providências, são tomadas, mas todas em conjunto. O Brasil tem um problema grave. Nós tributamos é, muito no consumo. Ou seja, o pessoal compra um litro de leite, ela tem trinta e tantos por cento de coisa. Compra um quilo de feijão, compra um, um café, se fosse colocar um litro de café, o cara só tomaria metade da é tanta tributação que ela tem. Essa reforma tributária que foi apresentada aí pelo, pelo governo, ela é ruim. Por quê? Porque ela tributa os investimentos, ela desanima o cara que fez o investimento. Porque quando a pessoa fechou e centenas de milhares de empresas já fecharam, é, ninguém foi lá. aí, o governo dizer, não, deixa eu pagar minha parte aí também que eu perdi. Não, ele só ganha em cima de quando o camarada tem lucro. Agora, quando você, uma empresa, tem lucro, acontece o seguinte, a empresa vem, tem lucro, ou o profissional liberal, mesma coisa. Ele tem um lucro. É, aquele lucro é tributado. Ele paga 35%, quase 36% de imposto de renda. Pagou o imposto de renda. Aí, na hora que ele vai pegar aquilo que sobrou do lucro e vai distribuir para quem botou dinheiro lá dentro, que são os acionistas da empresa, ele vai pagar mais 20%. Então, o que, que acontece? Vai ser tributado em 50 e tantos por cento. É, é, quem vai animar? Você coloca o seu dinheiro no risco? Trabalha com aquele dinheiro no risco o tempo inteiro? É melhor você deixar. É, o dinheiro em casa. Então vai existir um desestímulo a você é, produzir, a você é, colocar o dinheiro. Então, essa reforma tributária, só esse pedaço que eles colocaram, ela só serve para aumentar a carga tributária. Aumenta a carga tributária, desanima as empresas de criar novos negócios, aumenta desemprego e anda tudo para trás, entendeu? Então. É, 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 ela, é, ela, ela não é ruim. Dizer assim, não, é só ruim para o Não, é ruim para a classe média, para o trabalhador, ela é ruim para todo mundo, isso daí. Então, ela, ela é um negócio que. Que eles botam um pouco de populismo. Ah, vamos aumentar a faixa de isenção do imposto de renda, mas ela é muito perto pelo prejuízo que ela dá ao conjunto. Por isso, eu sou completamente contra. Vou, todo um deputado que eu conhecer, senador, vamos trabalhar para que dessa forma ela não passe. Eu acho que a reforma tributária é importante, mas ela é importante desde que você trabalhe para baixar a carga tributária, principalmente das pessoas mais pobres, Sandra, porque essa, é, é, esse negócio, o, o cara que. É, tem um, ganha um salário maior, ele não é tão tributado. Por quê? Porque as coisas outras que ele compra não são tão tributadas. Uma viagem que ele faz, ou isso, aquilo. Mas a pessoa que ganha um, dois, três, cinco salários mínimos, a tributação dele chega a de quase 50%. Por que ela chega nesse, nesse valor? Porque ele compra, tudo que ele compra está um imposto ali dentro, entende? Então eles querem aumentar ainda mais isso. Isso daí é um, é um horror. Eu, eu sou dessa forma, eu sou muito contra. E nesse processo, agora que nós estamos, que se Deus quiser a vacinação, vai emplacar todo mundo, vai ficar vacinado até o final do ano. E a gente pretende retomar a nossa vida, retomar a, a, as nossas atividades, o nosso dia a dia. É, como é que está a industrialização aqui em Goiás? Como é que está a vida do empresário industrial nesse período pós-pandemia? Ô, Sandra, primeiro eu queria dizer sobre os números da, da, da vacinação. A Globo, que faz um terrorismo em grande sobre isso, a imprensa, de uma maneira geral, é, ela elas fala elas um número falso. Vocês acham que criança com 16 anos, com 12, com 5, com 1 ano pode vacinar? Não. O Brasil só vacina pessoas acima de 18. Então, ela não pode dizer que nós somos 214 milhões de brasileiros e que nós só vacinamos 76 milhões com a primeira dose. É mentira essa história. Nós somos 159 milhões de brasileiros acima de 18 anos. Quer dizer, só somos 159 milhões de brasileiros que somos alvos para ser vacinados. Vacináveis. E hoje nós já vacinamos 76 milhões com a primeira dose. Ou seja, nós já vacinamos 48% da população vacinável no país com a primeira dose. E isso daí é quase 50% da população. Isso é uma notícia muito boa. Por que é ela é uma notícia muito boa, Sandro? Porque você vê, eu tenho insistido muito aí com o governador Caiado para ir atrás de vacina, para se mexer, para fazer e tal. Por quê? Porque é a solução realmente para a empresa. A empresa pós, as indústrias pós pandemia, as empresas de uma maneira geral, e consequentemente os empregos, vão ressurgir. Então, eu acho que é muito importante essa vacinação, mas é muito importante se passar o número certo. Então, com 50% já da população passível de ser vacinada, já vacinada como nós estamos hoje, pelo menos com a primeira dose, que já, cal já dá uma condição de imunização. Se a pessoa pegar a doença, ela já não pega tão forte, acaba não indo para a UTI, tubando, morrendo. Então, isso diminui demais e vai diminuir em uma velocidade ainda mais rápida. É minha esperança que até aí final de agosto, começo de setembro, nós tenhamos aí 80%, 90% da população possível de ser vacinada, ou seja, 150 milhões de brasileiros já vacinados. Isso, isso é muito bom. Principalmente é, aqui no SES a gente tem né, os protocolos a empresa pode fazer o radar covid Pode diagnosticar se os protocolos que ela adota na indústria dela estão surtindo efeito. É, é importante continuar usando todos esses protocolos. Ah, isso, você falou uma coisa importante. Não é porque vacinou, acha que não, vacinou, acabou, vamos para a festa. Nada disso. O ah, uso de máscara continua importante. Eu e a Sandra só estamos sem máscara aqui, que ela está bem distante de mim, sabe? <laughs> é, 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 e Usar álcool gel, lavar bem as mãos, esses cuidados que todos nós já sabemos de cor, e é importante também nas crianças, que a gente faça isso das crianças que não serão vacinadas ainda. Os Estados Unidos já começa a vacinar as crianças acima de 12 anos. Eu acho que logo, logo no Brasil também, na hora que acabarmos a vacinação desses 159 milhões, talvez já, já, já tenha autorização para vacinar as crianças também. Então, é, e se Deus quiser, então nós vamos ficar, não vamos ficar livres dessa doença, porque é que nem aquela gripe H1N1 todo ano, tem que vacinar. É surgem, não surgem as cepas mutações, novas ou uh -huh. mutações. Então, isso daí é, é, vai fazer. Mas, graças ao bom Deus, nós estamos passando aí dos 50% das pessoas é, passíveis de ser vacinadas isso vai ajudar demais o no nosso Brasil. E como que fica esse trabalho agora? Porque muito se falou em risco de desabastecimento, de não ter matéria-prima para as indústrias. Como que está sendo trabalhada essa, essa questão? Então, Sandra, conforme isso vai retornando. E é o que nós estamos vendo aí retornar todos os, os dias o movimento retornando. Não tem os lockdowns, que é um, é um negócio muito cruel o lockdown. As pessoas passam fome, perdem o emprego, não tem o que levar para casa, é um horror lockdown. Mas em algum momento foi necessário, não nessa intensidade que foi feito. Mas depois disso daí, é, é, nós, tivemos, é, é, nós vamos ter aí essa, essa condição. É de, de, dessa retomada e com a retomada as indústrias começam todas a trabalhar já vão é, fornecendo os estoques que foram defasados por causa dos lockdowns e então hoje já a quantidade de matérias primas que estão faltando é, já é menor se pega a indústria automobilística está com muito problema de chip por exemplo a indústria está com carro pronto está faltando lá uns chip para colocar é, chip para tudo né então é, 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 ela tem essa assim, dificuldade tem alguma dificuldade de algumas peças mas eu acredito que está é, melhorando bastante e vamos voltar aí para um desenvolvimento é, e o Brasil dá uma, uma disparada aí. Estão falando em crescimento de 4% a 5%, é, eu faço votos que isso realmente possa é, acontecer, sinal que todos vão estar empregados. Você falou também é, que nessa pandemia a Fieg teve uma atuação muito forte para cuidar das pessoas que precisavam ficar em casa, para cuidar das pessoas mais vulneráveis a essa doença. É como que foi, como que está sendo esse projeto Fieg mais solidário, porque é um projeto permanente. É. O Sandro, você vê que Deus é bom, né? Deus vai preparando as pessoas para as coisas que vão acontecer. Eu e minha mulher, a Raquel é, tinha aí o SESI, tinha um convênio com a TV em era terça no teatro. A pessoa ia lá, levava um quilo de alimentos, nós recolhíamos aquele alimento e nós distribuímos é, nas creches, meio sem critério. A princípio a gente distribuía alguns que vinham e tal, mas não tinha uma uma, uma seguida. Quando eu entrei aqui, eu falei para a Raquel: ó, oh, vamos começar a participar disso daí, vamos começar a trabalhar esse. Essa, essa distribuição para pessoas que realmente precisam, vamos olhar bem para quem nós vamos distribuir e tal. E nós começamos a fazer, mas nós tínhamos aí duas, três toneladas por mês de alimentos. E começamos a fazer. Então nós fomos treinando. Isso aí era mês de, sei lá, janeiro, é, fevereiro, por aí, é, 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 nós começamos a treinar esse assunto. Então, foi até no ano de 2019 ainda, nós fomos fazendo algum, a eu gosta muito de, desse assunto social, ela, ela tem assim um amor muito grande nas pessoas, em poder ajudar, em fazer, ela faz com muito gosto, e eu falei para ela, oh, nós precisamos criar uma FIEG solidária, que a gente possa arrecadar alimentos, possa arrecadar agasalhos, roupas que não estão sendo usadas, e nós começamos nesse assunto devagarzinho. Aí, pumba, vem essa pandemia, essa confusão danada, e aí nós botamos gás nessa FIEG solidária e botamos ela para trabalhar. E a Raquel colocou, e nós pedimos aos empresários, mesmo com dificuldades, eles doaram muita coisa. Nós já estamos chegando a quase 300 toneladas de doações e é, é, entregando para aquelas pessoas, para aquelas entidades que têm pessoas que precisavam. Pessoa que não podia sair de casa, os velhinhos, os doentes, as pessoas todas. Então, nós estamos fazendo esse trabalho e nós queremos é, é, aumentar e fazer em outras áreas também. Mas tem sido uma bênção para muitas famílias que você chega lá não tem nada na casa para o cara comer. E pensa, se você chega em casa, aquele filho seu, um molequinho, falando lá: Papai, estou com fome, papai. Sandra, você vê o um menino. Quando recebe uma cesta e vê que tem um litro de leite dentro, o menino pega um litro de leite. Nossa, mamãe, tem leitinho, tem leitinho. É um terror até emoção, É um negócio de doido você vê o que é isso numa criança. Então, isso tudo justifica, é bom, é uma coisa interessante. E a Raquel tem dedicado um tempo importante, é, inclusive do trabalho dela, do tempo dela. Para fazer isso daí junto com a equipe aqui da FIEG, que eu quero agradecer a todos os nossos colaboradores aqui que ajudam isso e principalmente aos empresários que, com toda a dificuldade, têm doado daqui, dali, e muita gente, pessoa física também, manda uma cesta para nós aqui, é mas é uma benção, uma cesta é bom demais, aquilo vai virar. É uma pessoa, uma família menos passando fome, e é muita gente passando fome. Então essa solidariedade, essa FIEG mais solidária, foi um ato importante que nós estamos fazendo. Eu tenho acompanhado, eu vejo as manifestações. A gente, nossa equipe aqui, vai é colher os depoimentos, vai é acompanhar verdade. as doações. E, e realmente, a gente tem que parabenizar é. a, a, a essas iniciativas. É e que os empresários também se é. solidarizem mais e que façam as suas doações. Presidente, a FIEG está fazendo 70 anos. 70 anos. Nesse ano de pandemia. Atrapalhou as comemorações no início do é, ano. É, atrapalhou, mas vai mas passar. Mas agora tem. Vamos fazer ainda. <laughs> vamos comemorar esses 70 anos. Quando a Fieg nasceu, eu não tinha nascido ainda. A gente Estou assim, <laughs> mas, a bairro está mais branca, mas não tem 70, não, estou longe ainda. Mas é, 70 anos é importante, 70 anos fazendo bem. Como nesse momento agora, que a FIEG está é, é, aí nessa dificuldade, as pessoas todas, e a FIEG fazendo bem, distribuindo alimentos e tal. E também é, 70 anos de muito trabalho, formação dessas escolas, nós temos muitas unidades escolares, formação de alguns. É, eu, eu acho que nós já devemos estar chegando perto de um milhão de pessoas que nós já formamos certamente. Então pessoas que tiveram a oportunidade de estudar, de melhorar, de crescer, de sustentar sua família, de aprender muito. E eu vejo como é impressionante, você vai para todo lado, tem alguém que fala, ó, oh, oh, eu estudei no CESI, ó, oh, eu estudei no SENAI. Eu estudei muito no SESI, no Senai, dentro dos meus 384 cursos, eu fiz muitos cursos do SESI e do SENAI em muitas áreas. Então eu tenho assim, uma gratidão grande de ter estudado no SESI no Senado, e no SENAI que ajudou na minha vida profissional. Então é por isso que eu sou mais apaixonado nisso daqui. Então, 70 anos vão ser bem comemorados e no sentido comemorar trabalhando. Colocando mais dinheiro nas escolas, colocando mais é, recursos para essa garotada poder aprender melhor. Esse aí que é o trabalho que nós estamos fazendo há 70 anos. E com esses empresários todos que também são heróis. O cara para ser empresário hoje é, não é brincadeira. E nós temos grandes indústrias, mas tem aquelas pequenininhas também. E que um dia vão ser grandes. É, é por isso que a gente encoraja todos eles, treina todos eles, para que nós possamos aí é, fazer é, mais 70, se Deus quiser. É, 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 eu tenho certeza que eu não vou estar aqui no, no, no 140, mas quem sabe até o 110 né? vai chegar lá olha, o professor Bonato está assistindo, já mandou aqui no, no meu whatsapp a mensagem ó, só na EJA são 20 anos de atuação e 200 mil trabalhadores formados, olha que beleza Bonato, o nosso diretor de educação está passando essa informação 200 mil trabalhadores formados no EJA o EJA é o é, é um ensino de jovens adultos Quer dizer, pessoas que não tiveram oportunidade é, de, de, de estudar, então, muitos não sabiam nem escrever o seu nome, e nós já qualificamos aí é, 200 mil. E o nosso eje não é aquele nome que assina o nome, as letrinhas, não. Nós ensinamos profissionalizante. quer esse dizer é profissionalizante. Nós damos uma profissão para eles. Então, parabéns aí à nossa equipe que tem feito esse trabalho aí espetacular. E nós estamos muito fortes também no EAD, que é o ensino à distância ensino à distância. Hoje nós estamos montando um super laboratório, é, é uma produtora para produzir esses é, é, ensino à distância. Hoje nós somos o maior fornecedor de ensino à distância para todo o sistema no Brasil inteiro. E, e, e nós estamos fazendo aí, como eu disse, com a indústria farmacêutica, nós vamos fazer um, um treinamento grande que vai ser para todo o Brasil. E nessa parte de informática, de TI que eu coloquei, nós estaremos formando aí 100 mil Pessoas qualificando para que possa também ajudar as indústrias, as empresas em geral a, a, a trabalhar. Então, são 70 anos bem-vividos desse nosso SESI, Senai, FIEG. Vai ser muito bom. Bem-vividos de luta pela, pela industrialização, luta. pelos interesses das empresas, que também é o interesse do cidadão. Lógico. Porque se, se a empresa vai bem, tem emprego, tem renda, tem desenvolvimento para a cidade. Presidente, agora, é, a gente falou muito aqui de, de profissional do futuro, de, de formar profissionais para o futuro. O senhor é empresário, o, o senhor lida, não diretamente, mas lida com contratação. Se é, o senhor pudesse dar uma dica hoje para esses trabalhadores, para os alunos que estão nos assistindo, é, de que forma, o que, investir em quê nessa vida profissional? Qual, qual que é esse profissional, o perfil do profissional do futuro? Invisto em você. Esse é, o, esse é o profissional do futuro. Eu descobri isso lá atrás, quando eu fiz meus 384 cursos, e eu pagava eles, hein? Eu trabalhava, que eu, desde os 13 anos que eu trabalho, Trabalhava junto com meu pai, mas eu trabalhava também na hora do almoço, eu tinha eu trabalhava num bar, e à noite eu reformava carros. Eu tinha, eu tinha 16 anos, eu tinha uma equipe que reformava carro. Eu ganhei e continuava estudando. Invista em vocês, invista nos seus filhos, invista em vocês, esse é o maior investimento que você pode fazer. Comprar uma casa é importante, comprar um carro é importante, tudo isso é importante, mas você investindo em você, se qualificando melhor, estudando mais e aprendendo, o seu salário vai aumentar, essas, as, os outros, as outras coisas vão vir mais rápido. Então eu sempre acreditei nisso. Volto a dizer, a Mabel, que é a maior referência que nós tínhamos e, e hoje. É, em dia, eu tenho falado muito para o pessoal nosso de recursos humanos, nós pagamos muitos custos, Sandra, para funcionários é, fazerem. Oh, oh, o funcionário pagava 10%, nós pagamos 90%. Se o negócio era muito interessante, se era menos interessante, ele pagava 50%, nós pagávamos 50%. Então, é, é, esse, esse estudar é uma coisa muito importante. A vida, é, no presente, no passado também, mas cada vez mais no futuro... É de quem tem informação e quem tem é, é, formação. Informação e formação. Esse é o que vai progredir para frente. Por isso é importante. É por isso que nas nossas escolas, nós temos feito cada vez mais a pessoa não perder o tempo dela, ela ir fazer um curso e sair de lá craque, sair campeão. Porque se perde lá aquele tempo que a pessoa às vezes podia estar descansando. Aquele dinheirinho suado que o camarada paga para fazer um curso. Isso é um curso por porcaria. Não, não, não. Aqui nós queremos fazer um curso cada vez melhor, que você, o dinheiro que se aplicar em você ali, você vai ter um retorno muito grande. Essa é a minha orientação, e é por aí que nós estamos seguindo. Até porque aqui o nosso interesse também é ter os melhores profissionais nas indústrias. Para as então, indústrias. Então, não adianta você formar um profissional que não vale a pena. É, mas às vezes os cursos, Sandra, ficam. É Aquele negócio que forma, mas não forma mesmo. É por isso que o Bonato está aí com a gente. Veio lá do Sul há um ano atrás, um cara turbinado, com vontade. O Paulo Vargas, que é o nosso diretor, o comandante geral nosso aqui, toda a nossa equipe, o foco nosso é sempre esse. O, cada centavo que a pessoa aplica em nós, que ela vem aqui, treina, paga para ser treinado, essa pessoa é, é, é tem que ter de, de retorno com o aprendizado. Nós fazemos. É, mais de 70% de gratuidade. Aqui, o ano passado, nós lançamos, é, fizemos 20 mil matrículas de pessoas gratuitamente. A indústria mais forte. É, a indústria mais forte. E esse ano, agora, são 22 mil é, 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 também matrículas gratuitas. Então, o que é a indústria mais forte, que é a gente capacitando. Goiás não tem aplicado muito em industrialização. Infelizmente, a visão é, é, atual, ela não é voltada para a industrialização. Então, os nossos grãos, em vez de ser industrializados aqui, estão tá indo embora para a China, o nosso minério, em vez de ser industrializado aqui, está indo embora para a China ou para outros lugares, mas isso nós não temos como fazer, que isso é o governante que determina a política. Mas nós podemos determinar o quê? Qualificar, qualificar, qualificar as pessoas cada vez mais. Para na hora que entrar o governante e falar, agora eu vou industrializar esse estado de Goiás, nós estamos com a mão de obra pronta. E é você certamente que vai estar tá treinando e vai estar tá pronto também para uma oportunidade. É isso é nóis de portas abertas aí, presidente Sandro Mabel, muito obrigado pela honra da presença na estreia do nosso programa. Alegria minha. Ó, se eu tivesse só uma hora de vida eu não viria nesse programa porque ele passa muito rápido. Então ele morria mais cedo, entende então? Mas foi muito bom. Obrigado aí pela sua condução, obrigado aí por essa nossa equipe de comunicação que você é a chefe aqui, manda soltar e prender, é por criar esse programa. A indústria tá um, a indústria tá um, é um programa importante que nós queremos mostrar cada vez mais, toda semana uma coisa diferente para você. Sugira temas também. Pode mandar aí para para os nossos canais aí, um Instagram. Ascom.org.br Pronto. Fala outra vez. Ascom.org.br Sistema FIEG, tudo junto. Para sugestão, e, e, e estamos aí à disposição de vocês, tá bom? É, aqui não tem aquele negócio, né? se gostou, dá um clique, dá um, um like. É só dar uma curtidinha aí que a gente vai ficar sabendo. É, ah, tem isso também. Ó, então, se você gostou do nosso programa, dê um like. <laughs> você vê que eu tô moderninho também, né? Tá. tá bom, gente. Um grande prazer ter participado aqui com toda a nossa equipe. É, obrigado a você que esteve aí nos assistindo também. É, indica seus amigos, indica as pessoas. O programa, como a Sandra disse, ou tá no podcast, nas nossas redes. Ou então está no nosso canal do YouTube, que ele fica guardadinho lá, aí se a pessoa fica acessa. Lá, arquivado. Arquiva Isso. lá, então desarquiva lá, você vai ver outra vez, tá bom? <laughs> um abraço para vocês. Obrigado, pessoal. Obrigada, Sandra. presidente.